Olá, músicos! Vamos aprender algumas técnicas essenciais de guitarra, técnicas básicas para qualquer praticante deste maravilhoso instrumento. Amarone. Produzir som ao pressionar uma corda com um dedo sem usar a palheta. Palof, produzir ao retirar um dedo de uma corda que já está pressionada. Deslizar. Move os dedos ou uma barra deslizante, slide, ao longo das cordas para criar transições suaves entre notas. A técnica de bend dobra na guitarra consiste em alterar o tom de uma nota dobrando uma corda para cima ou para baixo. Vibrato. Vibrar uma nota tocada para adicionar expressividade ao som.